Hoje a Serra faz aniversário e o maior presente da nossa cidade é você, serrano. Tenho orgulho de ser serrana. Serra é força, beleza e futuro. Do Mestre Álvaro aos nossos balneários, das ruas vivas aos bairros que crescem sem parar, a cidade segue em movimento. Nada disso existe sem o trabalhador serrano que constrói cada conquista com as próprias mãos. As mulheres guerreiras, base da nossa cidade, aos nossos comerciantes que fazem a economia girar, às crianças que renovam a esperança e aos jovens que sonham alto, e aos avós que guardam as nossas histórias. Todos vocês dão sentido a cada avanço. Aqui na Serra eu construí minha vida, cidade maravilhosa. Hoje comemoramos 469 anos de uma serra que evolui sem perder as suas raízes. Parabéns, Serra!